Fala galera, sejam bem-vindos aí a mais um vídeo aqui do nosso canal. E como eu tô fazendo, pegando uns testezinhos aí do Proto, tô aproveitando para pegar uns vídeos pequenos aqui só para mostrar o desempenho dos games mesmo, tá? A bola da vez aqui eu vou testar esse Mortal Kombat Arcade Collection, tá? Qual o diferencial dele que seria para ele dos emuladores, né? O diferencial dele para os outros jogos que seria legal jogar através da Steam aí com os nossos amigos. Porém, esse jogo aí precisa daquela porcaria do Game for Windows Live lá, para quem não lembra, a ferramentazinha que a Microsoft inventou uma época, que queria criar umas jogatinas particulares ali, só com a galera lá. Inclusive, ele tá tentando instalar essa porcaria de novo aí, tá vendo? Tomara que dê. Eu consegui um arquivinho DLL que consegue ignorar essa porcaria e a gente consegue jogar aí. Porém, não dá para jogar online, tá? Infelizmente, jogar só offline mesmo, ou com algum amigo na sua casa aí. Eu tô tentando resolver isso aqui para a versão do Resident Evil 5. Eu ainda não consegui, porque eu no segundo amigo meu que ele falou que eu tenho que ter a versão Gold Edition para funcionar sem essa porcaria aí. E a versão que eu tenho é a versão básica, não é a Gold Edition. Então, na hora que eu puder comprar, eu vou estar testando e vou estar trazendo para vocês. Inclusive na descrição, vocês quem tiver o jogo e quiser brincar. Se quiser brincar, pode pegar na descrição o arquivo em DLL, só jogar dentro da pasta do jogo e boa. Bom, galera, então aqui, ó, o Mortal Arcade Collection, tá? Esse jogo aqui, ele traz pra gente o Mortal Kombat 1, 2 e 3 Ultimate. Olha aí, ó, tem algumas configurações aí que seria ao vivo, né, online, combate online, né? Mas aí, ó, tem que estar conectado através do Game for Windows Live, sabe? Esse lixo aí que não roda, né? Olha lá, tá vendo? Aqui o Mortal 2, você já seleciona o arcade aqui. Mortal 3 e 1. Vamos. Opa, peraí. Opa. Vamos experimentar aqui uma luta em casa aqui. Eu não sei nem jogar isso aqui mais. Vou pegar o Scorpion. Joguei tanto isso aqui na minha vida, mas hoje em dia eu não sei jogar mais. E esse controle meu aqui de Xbox aqui não é muito bom pra. Cadê a defesa? Ah, tá aqui embaixo. E ó, saco, seu trouxa. Primeiro aqui é bem basicão, né? Ih, ainda errei o mortal ainda pra você lá. Que vacilo. Bom, vamos sair aqui. Vamos fazer um teste agora na maquininha aqui, a do Mortal 2. Pra vocês verem, roda super bacana. Isso aqui que eu não sei jogar mesmo, literalmente. Esse foi um dos poucos Mortal Kombat que eu não joguei muito, não mano, jogo. Muita coisa dele não. Nossa, tomou uma invertida. Opa, a defesa tá embaixo. Eita, já fui pro saco já. Esse controle meu de Xbox aqui é muito ruim pra jogar jogo de luta, que ele. Direciona. Eu jogo no. Jogos de luta assim, eu jogo no direcional, não jogo no analógico. Né? Eu acho mais fácil. Bom, não mortal ainda. Ah, ainda fui pro saco lá na piscininha de coisa. E aqui o Mortal 3 aqui, vamos lá rapidinho aqui. E Ultimate Mortal Kombat 3. Ixi, que eu não lembro jogar com ninguém.
Nossa, tem muitos anos que eu não jogo isso aqui, galera. Muito, mas muito, mas muito. Ah, eu sabia jogar muito com a Jade antigamente, hoje eu não lembro mais nada. Nossa, eu já cheguei tomando a pregada na orelha. Saber o combo dela, acho que é assim, né? E cacete. Jade wins. Round 2. Fight. Well done. Ui, fé das unhas. Tal de corrida tá aqui em cima. O ideal é personalizar, né? Nossa, eu tomei na lata. Fela da gaita. Caramba, não lembro como não. Ah, o mortal eu não lembro, né? Não vou lembrar mesmo. Bom, galera, então é isso aí. Vim trazendo só o vídeo aqui pra mostrar pra vocês aí que tá funcionando. Mais um jogo rodando legalzinho, sem precisar fazer nenhum tweak aí com o nosso Proton, beleza? Vou ficando por aqui então. Um grande abraço pra vocês aí. Desculpa o videozinho meio zeba aí, mas é só pra tá registrando aí mais um game rodando legal pra gente aí, beleza? Obrigado aí, um abraço, valeu, até a próxima. Tchau, tchau.